rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço, rapaziada, aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu. Site Meia Guarda, estamos aqui na quinta Copa Black Belt, estamos aqui com o Thiago Maia, líder da Sazuoner, time que... A Boca ganhou um grande número de medalhas nessa competição. Comenta pra gente como é que foi a campanha aí, Thiago. A campanha foi, graças a Deus, deu tudo certo aí. Coloquei a molecada, a galera representou aí forte aí. Chegando os faixa branca novato também representando. A galera que tava parada, botei pra lutar também. Então é isso aí, estamos caindo em todos os campeonatos. Vamos cair pra dentro tudinho aí que a gente tá caindo pra dentro. O Luan Frota não participou ontem, mas já tem outra ferinha, né, cara? Na própria pluma, né? É, o Luan não participou, ele pegou uma denguezinha aí na véspera do campeonato. E veio um outro molequezinho aí, faixa branca aí, o André Felipe aí, que a gente perdeu na final também. Vai dar um trabalhozinho aí, velho. Dá um trabalho aí pra galera da pluma aí. Quem eu mais gostei ontem foi o Thiago Nogueira, velho. O cara se superou, batia na cara, voltava. O moleque ontem voltou mesmo pra... Foi decidido e determinado a vencer e venceu. Pô. Macaco aí, Thiago Nogueira, ele representou mesmo aí, o moleque tá batendo, ainda tá batendo na crave direto, mas ele focou agora e mostrou o nosso jiu-jitsu mesmo, com um pouco da fé e garra, e mostrou que ele tá pra chegar aí com a galera e dar trabalho pra galera também, né, meu irmão? É só focar no treinamento e que dá certo, não tem segredo não. E você, Thiaguinho, pô, chegava sempre na cabeça das competições, sumiu, o que tá acontecendo? Pô, sumi aí, deu uma sumida agora, né, que todo mundo já sabe, voltou migrando pro MMA, certo? Ia estrear agora, só que não deu certo, apareceu... Duas lesões em mim, dois tumores. Dois cabelos encravados, virou um tumor, uma lesão meio que grave, não tão grave, mas grave, eu tive que cuidar. Tive que parar uma semana e meia, tô parado, só dando aula mesmo, cuidando dos meus alunos. Mas na próxima semana agora que vai entrar aí, tô voltando aos treinos devagarzinho. E vamos ter fé em Deus que vai dar certo aí, mano. E a família tá aumentando, né? Cada vez eu vejo mais filhote aparecendo aí, cara. Porra, cara, graças a Deus, nosso trabalho aí tá um trabalho sério, né? Respeito a todas as equipes também. Tô aí fazendo o meu e com meus alunos aí dando trabalho pra galera aí também. Então reforça o telefone, endereço da Sazuoner, vamos lá. Bom, meu telefone é 8886-1700. Quem quiser entrar em contato aí pra fazer um treino aí, pode chegar, posso estar aberto. Facebook, Thiago Maia Arte Suave, né? Exatamente, Facebook, Thiago Maia Arte Suave. Se quiser adicionar lá, conhecer o nosso trabalho, adiciona lá. A nossa academia fica na Joaquim Nabuco, 1308, na Aldeota. Pode chegar lá que vai ser bem recebido lá, vai dar esse treino aí, nós. Espaço é teu, agradece quem você quiser, bro. Pô, primeiramente eu queria agradecer a Deus, né, a minha namorada, o Meia Guarda aí, que tá dando uma força enorme pra essa gente aí, entendeu? Queria agradecer também ao proprietário da academia, o Rony Távora, que sem ele isso não teria acontecido, ao meu mestre Sazinho, entendeu? Então é isso aí, agradecer também aos meus alunos que também estão batendo de frente todo dia e comigo aí nessa batalha. Relembrando que aparece porque tá fazendo por onde, né, Thiago? Com certeza, os moleques estão aparecendo por onde e estão incomodando a galera. Incomodando, vai fora. É isso aí, meu irmão, se quiser lutar com eles é só bater o peso e bater o kimono e aí tá aí. Nossa.